diamante. Rex, no bolso e na estante. Puxando assalto com poçante. Que beat muito interessante. Ela quer pau a todo instante. Só porque eu ando sobre a jante. Dois vezes banjo tudo que eu tenho. Contando meu dinheiro numa suíte. No pé tô usando Nick. Pagando 10 mil em roupas de gris. Acenda a vela usando Big. Infelizmente essas boobies.